Hoje o vídeo é aqui no bairro Exposição. A gente está num apartamento singular único de 2 suítes, sacada gourmet com churrasqueira. A gente, além desses itens, temos o imóvel praticamente todo mobiliado e a cereja do bolo, que é essa lareira aqui nesse apartamento desejado e singular, realmente. O prédio conta com toda a infraestrutura que o empreendimento merece. Se liga nas imagens.